O Procon Goiás divulgou esse ranking aí, baseado nos atendimentos aos clientes, esses atendimentos que foram feitos em janeiro de 2022. E as empresas que continuam liderando esse ranking de reclamações são as empresas, as operadoras de telefonia brasileiras, viu, mano? Aquelas empresas que continuam aí nesse topo do ranking há muito tempo, viu, mano? E essa lista divulgada, ela é divulgada mensalmente, é justamente para alertar você, consumidor, na hora de escolher a melhor empresa que vai te atender de forma mais eficiente, mais ágil. Esse ranking é baseado aí em duas ferramentas, tanto nos atendimentos presenciais, que é feito aqui no Procon Goiás, mano, e também nas reclamações pela internet. Foram mais de 6 mil atendimentos realizados só no mês de janeiro de 2022 aqui pelo Procon Goiás. E é sobre isso que a gente conversa com o superintendente aqui da entidade, que é o Alex Vaz, para explicar para a gente um pouco mais e para que serve também esse ranking, se isso alerta esse consumidor, se deixa ele um pouco mais situado da situação dessas empresas na hora de escolher uma empresa de telefonia e outras empresas também que estão nesse ranking, como, por exemplo, empresas de fornecimento de energia elétrica e também agências bancárias. Te agradeço pela sua participação aqui com a gente. Explica um pouco mais essa metodologia desse ranking para a gente. Bom dia, Alex. Bom dia a todos. Realmente, esse ranking, nós divulgamos ele para que o consumidor fique alerta sobre as empresas que têm a maior demanda aqui junto ao Procon Goiás. Uma vez que muitas dessas empresas são recorrentes nessas demandas que nós recebemos aqui, que é o caso das operadoras e empresas telefônicas no geral. O que nós orientamos o consumidor é sempre que for contratar um serviço, acesse o nosso site, verifique se essa empresa está no nosso ranking, para ele saber se realmente é uma empresa que vai respeitar o jeito do consumidor ou não. Quais são as principais reclamações referentes às empresas de telefonia? Ligações indevidas, cobranças indevidas? O que são as principais reclamações? As principais reclamações são referentes a cobranças indevidas, que é aquelas famosas cobranças de valores pequenos que é lançado na conta do consumidor, que ao final, se nós formos somar o número de consumidores prejudicados, chega a um valor aí até considerável para a empresa. Então, são essas cobranças indevidas e a má prestação de serviço também por parte dessas operadoras. Agora também tem agências bancárias nessa lista. Quais são as principais reclamações também referentes aos bancos? Aos bancos, o principal fundamento das reclamações do consumidor é referente a cobranças abusivas, onde os consumidores alegam e demonstram que é feita alguma cobrança, alguma taxa ou valor de juros acima do combinado, pactuado ali no contrato. A gente não está podendo gastar dinheiro à toa, principalmente nesse ano pandêmico, né? Agora, Alex, o que o Procon faz diante dessas reclamações? Todas essas reclamações viram um processo administrativo interno, onde vai ser assegurado o contraditório à empresa e, ao final, vai ser submetido a um julgamento pelo Procon Goiás. Nesse julgamento, pode ser arbitrada uma multa à empresa no valor de 800 até 10 milhões de reais. Por isso que é importante o consumidor denunciar, porque com base nessas denúncias e com efeito pedagógico da multa, nós objetivamos que essa empresa passe a respeitar o Código de Defesa do Consumidor de uma forma adequada. Agora, por quê? Que mesmo entra ano, sai ano, todos os meses essas empresas de telefonia continuam aí no topo desse ranking e nada melhora. Por que não muda? É melhor para elas pagarem esse tanto de multa que elas recebem aí, que são notificados? Nós acreditamos que realmente é uma questão da política dos gestores dessas empresas que não se atentam ao direito do consumidor. Que eles têm ciência que vão sofrer as penalidades, mas às vezes eles fazem alguma conta, algum entendimento de que a prática abusiva ali é mais vantajosa do que respeitar o Código de Defesa do Consumidor. E aí, mano, eu estava conversando aqui com o Alex antes de entrar ao vivo e eu recebo muitas ligações, acho que nossos telespectadores aí também vão falar, que recebe muitas ligações de outras operadoras telefônicas oferecendo serviço ou fazendo alguma cobrança indevida, aquela ligação automática, né, que chega para a gente com vários tipos de DDDs. E aí eu faço o bloqueio lá pelo telefone, mas existe uma ferramenta dentro do site do Procon que permite que eu pare de receber ligações de telemarketing, né? Explica para o nosso telespectador, Alex. Nós possuímos uma legislação estadual que criou um cadastro que é gerenciado pelo Procon, onde as empresas de telemarketing, ao fazer suas ligações, têm que verificar se aquele número está nesse cadastro. Uma vez que o número está no cadastro, você não poderia receber essas ligações de telemarketing. Esse cadastro é feito no meio do nosso site, o Procon Goiás, onde vai poder cadastrar o seu número para não receber essas ligações. E caso ele continue recebendo, ele pode denunciar no Procon, que nós estaremos multando aí essas empresas. E aí ele tem um prazo, né? Ele coloca o telefone dele lá e aí dentro de 30 dias as empresas precisam parar de ligar para esse número. Isso. Após feito o cadastro, ali é um prazo para as empresas tomarem ciência. Após isso, elas não podem fazer esse tipo de ligações.
Agora, quais são os canais também de reclamação, né? As pessoas podem vir aqui na Rua 8, no centro aqui de Goiânia, para fazer as denúncias, mas também quem não quer sair de casa pode fazer pela internet, né? Qual é o passo a passo? Isso. Nós temos o atendimento nosso presencial, que está sendo mediante agendamento, e também o atendimento todo virtual, por meio da nossa plataforma Procon Web. Nessa plataforma, o consumidor pode fazer desde denúncias, o registro da sua reclamação, uma simples consulta e o registro do bloqueio de telemarketing. E aí, lá eu preciso anexar algum tipo de documento comprobatório? Como é que funciona? De início, dependendo da demanda do consumidor, é bom ele apresentar aqueles documentos que comprovam o dano que ele sofreu para nós, no momento de julgar, conseguimos comprovar e punir essas empresas. Te agradeço muito pelas suas informações, pela sua participação aqui com a gente no Goiás no Ar. Manu, já saindo aqui, eu vou cadastrar meu número, então, nessa plataforma aqui do Procon Goiás para parar de receber essas ligações que são inconvenientes, incômodas e que eu recebo, inclusive, aos domingos, viu, Manu?